O programa Jogo Aberto está de volta pela TV Tarobá de Londrina. Hoje eu estou conversando com o professor Luiz Fernando da Silva, ele também é consultor, que fez uma pesquisa sobre o endividamento do londrinense. Bom, a pergunta que eu deixei para você responder para a gente é essa falsa ilusão do dinheiro de plástico, né? Hoje você chega numa loja, você ganha um cartão. Você chega no banco, te oferece cartão. Se você aumenta a tua renda, a tua poupança, lá já te dá um cartão aumenta melhor. Aumenta o limite. E por aí. Essa questão do cartão, ela gera no consumidor a sensação de que ele pode ir mais longe do que ele realmente deveria? Pode. Infelizmente, pode, né? Até porque o cartão, ele não é uma ferramenta maléfica. Se você souber utilizar, ele pode trazer bons resultados. O problema é que eu compro no cartão quando eu não tenho dinheiro. Então, se eu não tenho dinheiro, qual é o refúgio? Passar no cartão. E eu não me preocupo que quando essa parcela do cartão vir, se eu terei condições ou não de arcar com ela. E a facilidade do cartão, ela acaba fomentando mais ainda o endividamento. Por quê? Porque eu vou em qualquer loja, como você mesmo disse, eu não tenho meu cartão do banco, a loja me oferece com crédito já pré-aprovado, inclusive para eu gastar ali naquela loja. E quando a fatura chegar, infelizmente, eu não me preocupo muito. E é exatamente aí que a operadora ganha dinheiro, porque hoje eu posso pagar até 16%. E o cartão de crédito, né, 16% ao mês de juros, sim, abusivo. É um absurdo. O cartão de crédito, a pesquisa trouxe como um dos grandes responsáveis pelo endividamento e inadimplência. E o que vem de acordo, inclusive, com o que a própria CNC, que é a Confederação Nacional do Comércio, também propôs do Brasil. Então, em Londrina, cartão de crédito é um dos grandes vilões do endividamento e da inadimplência. Olha, facilidade de uso. Interessante. Isso tem a ver com a estabilidade econômica, tem a ver com inflação relativamente estável, porque você segura o teu endividamento. Antigamente você tinha uma inflação de 30, 40, 50, sim, até mais do que isso. Então você fala, não, eu não posso. Tem a ver com esse momento econômico do país? Olha, Fernando, eu sempre fui da seguinte opinião, desde quando eu comecei a estudar esse assunto há quase 10 anos atrás. É muito mais uma questão cultural e pessoal. Algumas pessoas, elas acabam nem acompanhando a situação econômica, o qual nós estamos vivenciando. É uma questão de posse mesmo. Se a economia está ou não está inflacionada demais, o importante é eu ter uma facilidade de crédito que supra as minhas necessidades. Mas assim, só desculpe te interromper. Eu não conseguia, há 20 anos, comprar um carro em 48 vezes, não é? Sim. Sendo que a parcela, né, desse bem, ela vai estar dentro do que eu considero um limite e uma coisa razoável para o meu orçamento. Sim. Não é verdade? Qual? O meu? Pifou o microfone. O meu ou o dele? O meu? Deve ter acabado. Alô, alô, alô? Aí a gente volta. Alô, só volto nessa pergunta. Alô, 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 321, beleza? Deixa eu colocar de novo então. Pego daqui? Quiser fazer uma imagem de segurança para depois cobrir para edição, um contraplano meu? Tá bom então. Ok. Só você dá o vai, eu vou no teu vai. Vou fazer de novo essa pergunta dos 48. Professor, mas antigamente, não é, coisa de 20 a 25 anos atrás, a gente não conseguia comprar um bem em 48 vezes. Chegou-se até a ser 72 vezes se comprar um bem. E com a prestação que, apesar do juro ser alto, ser abusivo, sim, o cidadão acha, o consumidor acha que ele consegue pagar aquilo lá. Então ele fala, pô, vou ter um carro do ano, um carro bacana, pagando 400, 500 reais, 800 reais por mês. Enfim, então, essa seria a diferença daquele momento para o momento de hoje? Na verdade, as coisas não mudaram muito. Por quê? Porque lá atrás e hoje, a preocupação de pagar a parcela que eu vou ter desse carro, por exemplo, ela é única. E eu, cidadão, acabo me abstendo que eu tenho seguro, IPVA, manutenção, combustível, e que isso não faz parte do meu orçamento. Lá atrás, essa concepção, ela também deveria existir e ela não foi colocada em prática. Então, é uma característica muito mais pessoal. Eu preciso ter esse carro. E aí, se eu tenho uma facilidade de crédito, seja um financiamento ou até mesmo um bem de menor valor via o meu cartão de crédito, sim, eu não vou me poupar de comprar aquilo, porque eu posso. Por que eu posso? Porque eu tenho acesso fácil ao crédito. E o cidadão, ele não se dá conta que o carro que custava 40, com esse modo de pagamento, né, com esse financiamento, leasing,
o pré-fixado, ele vai pagar 70, vai pagar 80, vai pagar às vezes até mais que o dobro do valor do carro. Mas... Pois não, pode... Mas essa também foi uma preocupação da pesquisa e isso também ficou evidenciado. Não me importa quantos bens eu vou pagar no final das parcelas. O importante é que eu estou adquirindo uma coisa que eu quero mês a mês eu estou pagando dentro do meu orçamento. Que é insustentável a leveza do ser. Pois né? É. Bom, uma outra pergunta. Perfil. Vamos falar um pouco de perfil aí. Sim. O senhor falou um pouco dos jovens, né? Do consumismo dos jovens. Mulher e homem, quem consome mais, quem gasta mais? Pois é, uma pergunta difícil, né? Porque a facilidade do crédito, ela é tanto para o homem como para a mulher. Existe sim, Fernando, algumas pesquisas que colocam a mulher muito mais consumista. Porém, há também outras pesquisas já validadas em que o homem, ele acaba ostentando coisas de muito mais valor do que a mulher. Por exemplo, o homem quer ostentar que ele tem um carro melhor do que o amigo dele. Às vezes, a mulher quer ostentar que a bolsa dela ou o sapato dela é melhor do que a da amiga. Então, veja, comparando a diferença de bens, os dois são consumistas, os dois gastam. Cada um dentro da sua realidade, cada um dentro daquilo que é favorável para a cultura, masculina ou feminina. Mas eu não vou defender nenhum lado, porque, por incrível que pareça, a diferença foi muito mínima. Basicamente, 50% de homem e de mulher endividados. Isso a pesquisa trouxe claramente. Aliás, ou preocupante, né? Uhum. Porque os dois estão gastando demais. Quer dizer... É, tem gente que vai dizer, não, a mulher gasta mais quando o dinheiro não é dela, quando é do marido, ou vice-versa. Pois é. E em relação à faixa etária, né? Os mais jovens e os mais adultos, quem tem uma tendência maior ao consumismo? Sem dúvida, o mais jovem. Como eu já disse, o jovem precisa provar. Eu estou numa fase onde a minha escolaridade, a minha formação, precisa me permitir gastar mais, para eu poder mostrar isso para os outros. Os mais velhos... Isso foi muito latente também, tem aquela questão de pensar na questão da aposentadoria mesmo, né? O final da minha vida precisa ser um final tranquilo. Os mais velhos poupam mais, os mais velhos têm muito mais receio de consumir dívidas do que os mais jovens. Então, essa agressividade no endividamento e na inadimplência, ela também foi muito clara na faixa etária menor, nos mais jovens. O universo aí pesquisado, né? Dentro das regiões de Londrina, tem alguma que se destaca mais? Pelo nível de endividamento ou há um equilíbrio aí? Quer dizer, está todo mundo endividado? Eu optei por fazer a pesquisa dentro do terminal urbano. Até aproveitei uma própria pesquisa da CIL, onde mostrava essa diversidade de etnia, de raça no terminal. Inclusive, a renda média da pesquisa foi de R$ 2.500. Então, eu estava lidando com diversos públicos, eu não separei por região. No entanto, uma futura pesquisa que já está em desenvolvimento é exatamente essa. Especificamente, eu estou trabalhando com duas regiões de Londrina. Sem conjunto e Gleba Palhano. E eu quero fazer uma pesquisa, né, já desenvolvi o esboço dela, para mostrar o nível de endividamento dessas duas regiões. Essa primeira, que foi a tese de mestrado, ela foi generalista. Então, as pessoas que utilizavam o terminal de novembro a fevereiro de 2014, né, 500 pessoas foram entrevistadas para que pudesse chegar no parecer e da pesquisa. E por que escolher aí os cinco conjuntos e a Gleba Palhano? Na verdade, porque há muito mito, né? Por que não sobre o Jardim isso? Bela Suíça, por exemplo? Na verdade, por que mito? Não o Alphaville, por exemplo? O Sim Conjunto, uma região extremamente próspera, que cresce muito, né? E nós sabemos que tem pessoas com poder aquisitivo muito elevado no Sim Conjunto, não podemos subestimar o nível, né? A capacidade financeira das pessoas, assim como na Gleba. Mas são duas regiões que são muito colocadas na mídia, né? O Sim Conjunto, como a região do polo imobiliário... Sim. O Sim Conjunto, não, perdão, a Gleba Palhano, Sim Conjunto com novos empreendimentos, expansão de comércio. Então, eu quero mostrar isso. Essas duas regiões que são extremistas dentro, né, geograficamente falando, como é que elas se posicionam em relação ao endividamento e inadimplência? O consumidor do Sim Conjunto e o consumidor da Gleba Palhano. É uma futura pesquisa. Tá certo. Bom, uma outra questão. Essa pesquisa, ela pode direcionar várias coisas, né? Ela pode servir aí de parâmetro. Já tem alguém interessado nisso? Empresas, associações, entidades de classe que trabalham com a questão do consumo? Pois é, ela já tem sim. Inclusive, eu já participei de algumas outras entrevistas e algumas matérias, principalmente na questão, por exemplo, do carnê. Carnê de loja foi algo que também apontou muito fortemente como um grande fator do endividamento e inadimplência em Londrina. E nós sabemos que hoje em Londrina, a maior parte, né, dos estabelecimentos ainda trabalham com a opção do carnê de crédito.
Então, de repente, há uma necessidade, até mesmo da própria associação comercial, políticas públicas, em analisar uma forma, não de coibir, mas que instrua as pessoas que compram através do carnê a não ter um alto endividamento. Então, o resultado, os resultados da pesquisa, eles têm fomentado, sim, a curiosidade, despertou o interesse de várias associações de classe em entender melhor os resultados. Interessante, porque isso aí te dá uma ferramenta. Enquanto estabelecimento comercial, você vê lá a tua inadimplência crescendo, você consegue, de repente, mapear, consegue controlar, identificar pessoas e pelo perfil da pessoa, negociar, pois, né? Uma solução. É porque, na verdade, o problema não é só do consumidor que está inadimplente. Porque se aumenta a inadimplência do consumidor, o comerciante, ele também tem uma inadimplência elevada, ele deixa de receber e isso acaba prejudicando, falta de capital de giro, problemas organizacionais em decorrência, por exemplo, do abuso da venda no carnês. Então, é uma medida que ela tem que ser bilateral, ela tem que ser benéfica não só para o consumidor, mas também para o comerciante. Tá. Agora, a gente conversava antes da entrevista sobre esses aspectos psicológicos, né? Sim. Que apareceram, não é? Nos números aí que apareceram. Dá para dizer que o cara que gasta mais, ele é mais feliz mesmo estando mais endividado ou não? Olha, o que a pesquisa mostrou com a própria escala de bem-estar subjetivo, que foi uma escala validada, utilizada, é que esse bem-estar está muito relacionado ao materialismo. Então, os números e contranúmeros no argumento, né, assim que o pessoal fala, eles mostraram sim que o bem-estar, ele precisa do algo consumir, eu consumo para ser feliz, né? Pelo menos o percentual foi muito elevado. Sim. E nós sabemos hoje que existem várias estratégias, o porquê da cidade ter tantos shoppings, né? Eu vou passear, vou me divertir comprando no shopping. Tem demanda. Eu vou para um supermercado, na porta de um supermercado tem loja de perfume, tem loja de roupa, aquilo que seria para eu comprar a minha necessidade básica se torna uma recreação e eu vou o lazer de comprar. Então, isso é facilmente visto em Londrina, né? A associação entre o ato de eu consumir aquilo que eu preciso, necessário, com o lazer e o lazer especificamente fazer compra. E o pessoal não faz poupança para comprar um bem de maior valor? Como, por exemplo, um carro ou um apartamento? Ou o pessoal vai na prestação mesmo? O percentual daqueles que fazem poupança ainda é muito baixo, infelizmente. Porém, um outro traço de personalidade que também foi estudado na pesquisa chama-se autocontrole. Pessoas que foram constatadas como possuindo autocontrole, elas acabam contraindo menos dívidas porque elas preferem poupar e comprar à vista do que necessariamente assumir uma dívida. Então, o interessante talvez seria até mesmo para o próprio governo, né, municipal incentivar palestras que pudessem despertar esse autocontrole, porque isso ajuda em muito. Endividamento. As pessoas que têm um índice de autocontrole mais elevado são aquelas pessoas que têm muito mais facilidade de criar a chamada poupança doméstica. E depois de pegar todos esses números, né, de pegar essas constatações, qual é a orientação, qual o recado, não é? Qual o conselho que o senhor, como consultor e professor dessa área, daria para o nosso telespectador não ficar endividado? Pois é, acho que uma palavra extremamente importante chama-se planejamento. Planejar adequadamente as minhas finanças, conhecer onde eu devo, o que eu devo e por que eu devo, o que me levou a gastar demais, organizar todo o meu histórico financeiro passado para eu poder não errar novamente e, principalmente, Fernando, viver dentro de uma realidade o qual a minha situação financeira me permite, né? A gente tem que trazer aquele ditado anterior que acabou sendo perdido, vale muito mais o que eu sou do que eu tenho. Né? E eu também tive casos de pessoas que não têm um poder aquisitivo muito elevado, se condicionaram, têm um bom planejamento e estão vivendo muito bem. É uma questão cultural, uma questão psicológica, é uma questão da pessoa assumir o que ela pode e viver dentro dessa realidade. E tem gente, e já existe, né, associação, ou existem associações de devedores anônimos, né? Existe. Que são os DAs, né? Que são os devedores anônimos. Isso aí é desespero. São grupos, né, de pessoas que procuram, assim como o alcoólatra anônimo, eu estou no fundo do poço, eu preciso de ajuda. Toda ajuda ela é muito válida, porém, ela só vai ser validada a partir do momento que, de fato, eu assumo que eu preciso de ajuda e que eu esteja predisposto a mudar um ato, às vezes, um tanto inconsequente, no caso da dívida exacerbada, né? A pessoa precisa assumir que precisa de ajuda e estar disposta a mudar. Não é fácil. Interessante. Bom, essa nova pesquisa que está aí sendo preparada, da Gleba e dos cinco conjuntos, tem uma previsão
para terminar esse levantamento? Na verdade, toda pesquisa tem algumas etapas que precisam ser cumpridas. O levantamento teórico das variáveis dessa escala métrica do questionário, ele já foi feito, e eu estou em fase de conclusão desse instrumento. Qual vai ser o instrumento de coleta de dados? E eu preciso validar ele, preciso de uma amostra piloto para eu poder ir para campo. Mas o mais difícil, acredito eu, que é o processo de ir para campo mesmo, de ouvir as pessoas nas duas regiões específicas, tabular os dados e as conclusões acaba sendo mais rápido. Eu acredito que até o final do ano, se Deus quiser, essa pesquisa já foi publicada. Ok. Infelizmente, o nosso tempo terminou, mas eu quero agradecer a sua presença aqui no programa e deixar aí o convite para uma próxima oportunidade, quem sabe aí o resultado dessa pesquisa, para a gente aqui no Jogo Aberto da Tarobá. Pois eu que agradeço o convite, é um grande prazer. E no que precisar, estamos aí à disposição, sempre. Ok, muito obrigado. Este foi o professor Luiz Fernando da Silva falando sobre a sua pesquisa, que tratou do endividamento do londrinense. O Jogo Aberto fica por aqui e volta na próxima semana, logo após o Jornal da Band. A você uma boa noite e até lá.